de cima, velho. Não dá. Eu elogiei, né? Acabamos com a economia dos caras, velho. Ah, é, desculpa, velho. Cara, tá tão acostumado comigo xingando ele, tá ligado? Você tá vendo, né, James, o efeito live, né? Não pega mais nada, tá ligado? Você vê, agora, né? Quando joga off, mano, tudo MVP lá no histórico, tá ligado? Caralho, velho, como é que você consegue mentir pro seu público assim? Ah, mano, eu sou praticamente Noé, velho, eu só vivo carregando animal, velho, mas quando eu tô online não dá não. Espera eu pegar isso aqui, rapaziada. Sou praticamente Noé. Carregando animal pescando.